do Chique, Fernando Magalhães, advocacia especializada, JBS, distribuidora de bebidas, Emmerich Beer, a cerveja oficial do MMA, Combat 2, água mineral viva, água oficial da Federação de MMA de Minas Gerais, e MMA Combat, a maior academia de lutas de Minas Gerais. Vamos para mais uma luta de MMA feminino, categoria até 61 quilos, esse é o peso galo. Convidamos a atleta do córner azul para comparecer ao cage, Liz Souza.
Muito bem, senhoras e senhores, após 3 rounds de 2 minutos, MMA Amador, a vencedora do combate, por decisão majoritária, é... Convidamos para entregar o certificado para a vencedora da luta, a garota da luta, Jennifer Lopes, a Japa. E a Jennifer entrega também um brinde da Orion Acessórios Finos, Orion, que é patrocinadora do Garota da Luta 2018.